Jardinha vai sediar a segunda edição de um evento que divide opiniões. É a Caminhada Alcoólica. Nele, os participantes percorrem um trajeto que inclui paradas em locais pré-determinados para o consumo de bebidas, que geralmente é cerveja. Veja como vai ser a programação deste ano. A caminhada chega à segunda edição e tem um percurso de 6 quilômetros, com paradas programadas em 7 bares da cidade. Para inscrever, para estar participando da caminhada alcoólica, é adquirir o kit, que é a camiseta e a caneca. Aí procura nas redes sociais, Facebook e Instagram, lá tem o link dos grupos, tem 2 grupos de WhatsApp, ou chama os contatos que a gente está divulgando, chama os organizadores e passa o WhatsApp, que a gente passa todas as coordenadas. A confraternização entre pessoas é o mote do encontro e os excessos não serão permitidos. O percurso dessa vez, o trajeto é tranquilo. O ideal é ter uma energia positiva, uma vibe legal, que o nosso intuito é fazer uma confraternização de amigos, celebrar, reunir, fazer novas amizades. Tem gente que tá indo e não bebe, vai mesmo para participar, para fazer novas amizades, para ter um sábado legal, né? Garantindo a vaga, o participante recebe o kit de camiseta e caneco e contribui com 1 quilo de alimento não perecível, que será doado às instituições de caridade da cidade. Tem um lado social que a gente pede para inscrição 1 quilo de alimento não perecível ou leite. Que no dia da retirada dos kits, aí a pessoa entrega a alimentação para a gente, o alimento ou o leite, que vai ser revertido para as instituições. Outras informações sobre o evento podem ser obtidas pelos telefones que aparecem na tela da TV. A participação não é gratuita e é importante salientar que a prática de exercícios físicos associada ao consumo de bebidas alcoólicas não é recomendada.